Você sabia que este é o segredo dos hotéis 5 estrelas para uma casa que sempre cheira bem e está livre de insetos? Adicione 200 ml de água a uma panela. Em seguida, um punhado de cravos da Índia. Mexa constantemente até começar a ferver. Transfira tudo para um recipiente de vidro. Adicione uma tampa do amaciante de roupas de sua preferência. Acrescente aproximadamente uma xícara de vinagre. Adicione 4 colheres de sopa de álcool. Misture tudo muito bem. Transfira a mistura para um borrifador. Você obterá um poderoso repelente natural contra insetos e, além disso, manterá sua casa fresca e perfumada por mais tempo.